Tá querendo comprar cartões para Xbox, PlayStation e Nintendo? Vai na 03 Games, link na descrição. Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Sobe Gramiosa. Eu trago pra vocês mais um vídeo do game Kirby's Return to Dreamland Deluxe. Jogo aí do Nintendo Switch na jornada do Megalore. E hoje vamos terminar, vamos até o final dessa bagaça, tá? Então vamos ver aqui o que vai acontecer com o nosso amiguinho. O que tem aqui? Posso pegar? Deixa o likezinho, deixa o gostei, deixa o joinha. Likezão aí, nós. Se inscreve no canal se não for inscrito. Eita. Aí deu ruim, né? Caraca. O tamanho do bicho. Espectrosfera real. Nossa! Ai, meu Deus! Eu não consigo atacar! Pô, amigo! Vamos fazer o sistema! Não. Vai embora. Ui. Caraca, muito difícil. Metade da vida! E a minha também, né? Ai, caraca, derrubou tudo. Não, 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 não! Para! Peguei ele! Nossa! Maldito! Absorver! Não funcionou! Desiste! Meteoro de mimimi! Vai dar, vai dar! Yes! Chupa! E morreu. Só que ainda não, né? Nossa! Que isso? Meu Deus! Eu tô lascado! E a minha vida no lixo? O negócio explode na minha cara! Chupa!
Oi! Vamos de novo. Vem, árvore, venha! Flutua, voa pro chão! Mas você não vai dar, rapá? Vai ter que dar! Vai ter que dar de alguma forma! Ataque! Defendeu! Tamo indo, aos pouquinhos tamo indo. Metade da vida? Ih, um terço só. Bankai! Vai embora. Ai, Jesus! Não dá para defender tudo. Aí doeu, hein? Cadê o bicho? Xixiu! Não! Ai, meu Deus. Toma! Chupa! Não venci ainda, não é possível, cara.
Corre, voa, sei lá. Espada? Hi. Espada suprema? Lindo! Ora, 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 ora! Acaba com ele! Oi! Pose Power Ranger, peraí. Jojo Pose. Isso. Ué, um portal? Vai pular, amigão? Vou voar. Tá bom, vai voando mesmo. Queria agradecer a minha mãe, ao meu pai, a todo mundo aí. A gente venceu o monstrão. Foi bonito. Agora vamos levar a maçãzona. É mesmo? Sério? A gente ganhou mesmo? Caraca, eu sou o bichão, velho. Eu quero saber o que vai acontecer depois. Não terminou ainda. Não terminou ainda. Ó. Tem os quadros mostrando o que vai acontecendo nas paradas, né? Deixa eu ver se tem uma coisa interessante aí pra nós. Ali, ele caído, ok. Ele perdidinho, coitadinho, né? E aí passando o nome de todo mundo que participou do jogo. Vamos fazer assim, eu vou fazer um corte aqui. Assim que terminar esses créditos aí eu volto, tá bom? Vamos lá. Agora estou oficialmente triste. Tá, estou triste, porque eu achei que ia ter uma historinha e ia aparecer alguma coisa incrível. E no fim, eu só derrotei o bicho. Só derrotei o bicho aqui, dá pra entrar de novo aqui. Dá pra continuar pra fazer o resto das coisas, né? Mas na verdade, o que precisava fazer a gente já fez. A gente concluiu todas as fases. Ai, obrigado. Eu tenho dinheiro. Eu tenho dinheiro. Nossa, dá pra aumentar ainda mais meus poderes agora? Nossa senhora, dá pra ficar muito forte. Vamos botar aqui um upzinho. E aqui também. E agora eu fico pobre, né? Porque a minha vida é uma gravação. Dá pra aumentar tudo, cara. Mas bom, pessoal, então o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessa sériezinha do Magalore. Obrigado a todos. Foi bem divertida. Gostei bastante do conteúdo. Esperava um final com história, tá? Esperava um final mais revelador, um final mais daorinha. Mas o chefe foi bacana, cara. O chefe foi difícil. Então, muito obrigado a todos. Sou o Guilherme Oss. E vou ficando por aqui. Até mais e...